momento inesquecível. Sabemos que Deus se manifesta nos acontecimentos. E o casamento é um acontecimento muito bonito, né? Deus se manifesta nele. Interessante que a bondade de Deus prevalece em todos os acontecimentos. Mesmo se o acontecimento for um acontecimento triste, for um acontecimento de angústia, mas a bondade de Deus sempre prevalece. Ele se manifesta até nos acontecimentos tristes. Mesmo os acontecimentos de calúnia, de injustiça, a bondade de Deus prevalece. Ele está aqui, então, é a versão e os anjos, para abençoar vocês dois através desse gesto tão significante que é o sacramento do matrimônio. E o que nós podemos fazer de mais importante para vocês dois é não só assistir, mas elevar as nossas preces a esse Deus da bondade, a esse Deus do amor, que ele derrame as bênçãos dele sobre a união de vocês. Que vocês entraram aqui noivos, vão sair esposo e esposo, marido e mulher, por este grande juramento tão lindo que vocês dois hoje irão assumir. Eu digo lindo porque eu sou fruto daquele grande amor do meu pai e da minha mãe, onde eles juraram diante de Deus no altar. E a gente é fruto daquele amor, vocês também são fruto do amor dos pais de vocês. E assim Deus vai se manifestando na história, e nós vamos sendo fortificados, fortalecidos com esse Deus que se manifesta. E ele está aqui mais do que nunca se manifestando nesse sacramento do matrimônio que vocês olham e só receber. Fortaleçam-nos, irmãos e irmãs, vamos participar, vamos rezar para o Emerson Marcos de Rosângela Maria. Todos juntos, em nome do Pai, pelo Filho e do Espírito Santo, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus pelo seu livro amor de Cristo. Oremos na primeira oração da cerimônia. Eleve a sua prece para o Emerson Marcos de Rosângela Maria. A sua prece a Deus. Se tiver uma fé capaz de transportar montanhas,
mas não tiver caridade, nada do que com isso. A caridade é paciente, a caridade é serviçal, a caridade não é ciumenta, não se gaba, não se exibe, não é desonesta, não procura o seu próprio interesse, não se irrita, não faz caso no mal, não se alegra com a injustiça, mas seja unida com a verdade. Ela tudo desculpa, ela tudo crê, ela tudo espera, ela suporta tudo. A caridade nunca há de passar. Palavra do Senhor. Deus, hoje vocês estão aqui, tranquilos, felizes,
traduzir para todos nós, traduzir para Deus em primeiro lugar e para nós, que realmente vocês se amam, que o amor existe, que o amor é a base de tudo, é o fundamento de tudo, e eu tenho certeza que essa preparação que vocês tiveram, como seria bom se todos os jovens preparassem como vocês prepararam. Creio que todos os casamentos seriam bem edificados e a nossa sociedade seria outra, seria uma sociedade humana, feliz, porque tudo depende de um casamento bem sucedido, né? Tudo. É a célula da sociedade para o mundo. Aqui viesse Everson Marques, Rosângela Marinho, para que na minha presença de sacerdote, aqui nessa comunidade de Juan, o vosso amor seja marcado pelo Cristo como sinal sagrado. O Cristo abençoa o vosso amor, já vos sendo consagrado pelo Santo Batismo, mas vai enriquecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro e a todos os vossos deveres. Por isso, Everson Marques, Rosângela, eu vos pergunto perante a igreja. Everson Marques, Rosângela, vocês vieram aqui para ouvir-vos em matrimônio. É de livre e espontânea vontade que eu fazeis. Enfim, e abraçando o matrimônio, vocês vão prometer o amor, a fidelidade, o amor. E é para sempre que vocês prometem. Vocês estão dispostos, Deus, Marcos, Rosângela, Maria, como marido e mulher, a receber com muito amor, muito carinho. Aquele que é mais bonito é o milagre da vida dos filhos, dos seus, como me confiaram, educando na lei do Cristo da Igreja. E para manifestar o vosso consentimento diante de Deus, que a sua Igreja que é unida tenha as mãos. Na unidade do Espírito Santo. Amém.
Emerson Marcos e Rosângela Marinho. Vocês são felizes porque foram convidados a participar aqui deste banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus Jesus Cristo, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas usei uma palavra e serei salvo. Cumprindo a missão de esposa, que é solar com a sua ternura, que o
dobre com a sua graça, acompanhai também com vossa bênção esse vosso filho Emerson Marcos, para que cumpra com fidelidade solicitude os deveres de esposo. Enfim, ó Pai Celeste, concedei ao Emerson Marcos e a Rosângela Maria, que hoje se unirem em vossa presença, graça de participarem do dia do Filho do Céu, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sendo no mundo, Emerson Marcos e Rosângela Maria, um sinal do amor de Deus, abri sempre a vossa porta aos pobres e felizes, que um dia vocês serão agradecidos na casa do Pai. E a todos vós aqui reunidos que participaram deste nasce matrimonial do Emerson Marcos e Rosângela Maria, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Fiquemos na paz de Deus, que Ele nos acompanhe agora e sempre.
Senhorita Rosângela Maria Trevisan, é de livre e espontânea vontade de casar-se com o senhor Emerson Marcos de Almeida? Sim. Senhor Emerson Marcos de Almeida, é de livre e espontânea vontade de casar-se com a senhorita Rosângela Maria Trevisan? Sim. De acordo com o que ambos acabais de afirmar perante mim, que vos receber por marido e mulher, eu, em nome da lei, vos declaro casado. Aos 12 de julho, no ano de 1997, nessa cidade de Antônio do Mar, em São Luís da Mata, estado de São Paulo, Brasil, em diligência, no Ituano, alto clube, perante o benedíssimo juiz de casamento, senhor Licínio Rodrigues Nunes, comigo oficial, o cartório do Poder Civil, ao fim nomeado e assinado, e depois de legalmente habilitados e na presença das testemunhas aqui presentes, receberem-se em matrimônio, sendo pelo diretor juiz declarado casado, Emerson Marcos de Almeida e Rosângela Maria Trevisan. Contraente, Emerson Marcos de Almeida, brasileiro, solteiro, agricultor, com 24 anos de idade, nascido em São Joaquim da Barra, a 27 de fevereiro de 1973, presidente do juizado nessa cidade de Ipuã, Avenida Dona Tereza, número 431, filho de José Casagrande de Almeida, agricultor, nascido em Orlândia, a 13 de janeiro de 1945, e Vitória Maria das Graças Marcos Almeida, do lar, nascida neste município, a 26 de agosto de 1949, residente e domiciliado nessa cidade, com o nomeante, o citado endereço. Good.
Thank you.
Thank you.
Eu quero ver o seu coração me dizendo que sim. Eu quero ver sua vontade maior que a minha. Quero ver você molhadinha encostando em mim. Vai ser bom a gente brincando na hora do banho. Você me alivia e eu te assanho. E nessa hora o prazer é quem diz. Vai ser bom se eu dou pra você, você dá pra mim. Prazer de quem ama é mesmo assim. E é nessa hora que a gente é feliz. Thank you.
aparecendo eu que morro de ciúmes dela. Eu vou embora e ela vem atrás, mas quando ela não vai, sou eu quem corre atrás dela. Ela morre de ciúmes de mim, tá parecendo eu que morro de ciúmes dela. Eu vou embora e ela vem atrás, mas quando ela não vai, sou eu quem corre atrás dela. Já pedi tudo pra viver sem ela, até sair de casa pra não mais voltar. Ela tranca a porta, eu pulo a janela, já acostumamos a nos perdoar. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. De mim, tá parecendo eu que morro de ciúmes dela. Eu vou embora e ela vem atrás, mas quando ela não vai, sou eu quem corre atrás dela. Ela morre de ciúmes de mim, tá parecendo eu que morro de ciúmes dela. Eu vou embora e ela vem atrás, mas quando ela não vai, sou eu quem corre atrás dela. Já fiz de tudo pra viver sem ela, até sair de casa pra não mais voltar. Ela tranca a porta, eu pulo a janela, já acostumamos a nos perdoar. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. É um vai e volta o nosso amor, quando ela não vai, sou eu quem vou. Coração, você bateu a porta errada. Procure
Eu tenho paixão pra dar. Eu tenho alguém que não liga pra mim e não aprendeu a me amar. Eu tenho solidão pra vender. Eu tenho paixão pra dar. Eu tenho alguém que não liga pra mim e não aprendeu a me amar. Chorando no canto.
sombra dos campinhos, com as canelas lisas que... Eu mais a minha mulher fizer uma combinação. Eu vou no pagode, ela não vai não. Sábado passado eu fui, ela ficou. Sábado que vem ela fica, eu vou. Tanto moda dos amigos pro meu gosto eu também faço. Na viola eu tenho desembaraço. É coisa que eu acho feio, meu dedo querer abater. Mas não fazem moda, mandam fazer.
Chora, morena, que daqui a pouco eu vou embora. Eu vou beber pingão gelado aqui no Country Club até cair deitado. Eu vou beber pingão gelado aqui no Country Club até cair deitado. Chora, morena. Thank you.
Nossa Senhora, o que é mulher solteira?